Thank you.
Há 20 anos no Pif Moderno, Dorval Pereira nos abomba. Aqui há 20 anos, fazendo esse remelexo que não deixa ninguém parado, Oscar Bolol. Minha parceira de tocar pífano, tocar flauta, flauta baixo, flauta indígena, sopramos juntos há 20 e tantos anos, né? Andrea Ernest Dias. Eu passei aqui, não dura nem 2 meses, né? E eu peço uma salva de palmas para 2 integrantes do Pif Moderno que pela primeira vez, nenhum nem outro, puderam estar aqui. Eles estão tocando em algum lugar do planeta, mas são 2 grandes músicos e são os caras daqui desse pedaço. Então, uma salva de palmas para o Marco Suzano, onde quer que ele esteja. É isso. E uma salva de palmas para o Bernardo Aguiar, onde quer que ele esteja também. E, como eu disse, pela primeira vez, eu fiquei nessa sinuca de bico. Eu falei, ué... Aí os dois andaram fazendo uma pesquisa, né? Um conversando com o outro, não sei o quê, não sei o quê. Eu falei, pô, tem que nomear um camarada para vir fazer esse show lá, né? Em São Paulo. E aí eles falaram assim, tem um cara em Curitiba. Isso é a melhor coisa que existe no músico. O músico fala assim, tem um cara, né? Tem um cara. Então, ele é formado ali por essa escola lá do Marco Suzano, ele tem discípulo e desenvolve, né, a leitura dele muito personal do pandeiro. Então, diretamente de Curitiba e tocando pela primeira vez com o Pif Moderno sem ensaio, Vina Lacerda. Seja bem-vindo, família. Quando eu falo sem ensaio, eu falo que a gente não esteve lá em Curitiba, mas ele pegou esse disco que eu mandei para ele, esse ao vivo na China, ele decupou o disco todinho, ele mapeou o disco na cabeça e vamos embora. Agora, essa próxima canção foi feita lá na casa do Suzano e começa com quem?